Celebrando o Dia das Mães e mais um jogo da ABC lá do Filhão. Eu tô muito feliz, espero que a ABC ganhe mais um e tamo junto! Feliz Dia das Mães pra todas as mamães! Mentaliza o jogo, já vai concentrando. Mais uma oportunidade pra gente mostrar o nosso trabalho, mostrar o nosso valor. Bora, rapaziada. Fez um, faz o segundo, faz o terceiro, não promove. Não promove. Bota isso na cabeça, hein? Isso, a importância do jogo. A importância do jogo. Vitorioso, velho. 3 pontos. Mas com inteligência, rapaziada. Cabeça fria, na hora de decidir, é uma oportunidade que a gente vai precisar pra matar o jogo. Boa. Eles não vão sair pro jogo. Boa. E aí, rapaziada, vamos impor o nosso ritmo. Tamo bem de casa, caralho. O estádio vai estar lotado pra caralho, todo mundo torcendo por nós. Ei, e o melhor ainda, nossa família em casa, torcendo, vibrando com cada lance nosso. Dentro de campo lá, voltar aqui com os 3 pontos, vai estar todo mundo feliz e que a família que não tá aqui vai estar feliz em casa lá, cara. Então deixa tudo, eu falo pra caramba a respeito de força máxima. Não vai ter jogo fácil lá. Se não deixar o máximo lá, se não ralar a bunda no chão lá, não vai conseguir os 3 pontos. Então deixa o seu máximo, faz o seu melhor, que lá na hora que terminar a gente vai voltar aqui se abraçar e feliz pra caramba com todo mundo. Acredito que todo mundo aqui, depois do jogo, quer ligar pra sua mãe e falar: mãe, venci o jogo. Filho, venci o jogo. Então, rapaziada, vamos fazer valer a pena, rapaziada. É como o Alan faz. Como o Alan fala, força máxima. Precisamos dar o máximo hoje aqui. Esses caras não podem impor o ritmo em cima do nosso. Nós precisamos impor o ritmo em cima deles. Vamos se impor do começo ao fim. Que Deus abençoe todos. Vamos embora.
liderança. Isso aí, mentaliza aí. Isso aí, mentaliza aí. Segue o ABC, vai pressionando, busca o primeiro gol. Vai lá, cruzamento pro Jefinho de cabeça, Dida no rebote! Defesaça do Dida e o Alisson acompanhando muito bem a jogada. Manda a bola pro fundo do gol. Aberto o placar do Frasqueirão agora. O replay pra você, cruzamento do Marcos Vinícius. Cabeçada ali do Jefinho. O Wellington Silva deu mole. O Alisson não deu mole. Manda a bola pro fundo do gol. Boa noite para nós. Fico muito contente aí treinando com o gol, ajudar na equipe. Essa é minha torcida aí, que vem aplaudindo até o final, gritando até o final. Sou muito grato a Deus. No treino hoje de treino ontem de manhã, acabei sentindo tornozelo. Minha mulher conversou comigo e falou assim: mano, Deus tá contigo, olha, tudo certo. Trata, fala tudo certinho. Mas graças a Deus, sai com o gol. Só tem que agradecer a Deus. A minha família tá aí cá torcendo por mim. Fala, nação abecedista. Essa vitória aqui é para todas as mães daqui do Rio Grande do Norte, viu? Vamos em busca da classificação. Valeu! A vitória é muito importante hoje, né? Dentro de casa, a gente está fazendo valer nosso mando de campo, junto com essa torcida que nos apoia, né? Por 100 minutos. Então, é agradecer a Deus por mais uma grande vitória, né? Seguimos bem, enfim, tendo dois jogos agora fora de casa. Descansar bastante para que a gente possa fazer pontos fora de casa. Pontuar fora de casa é muito importante. E se manter entre os 4-5 primeiros ali, que a gente não possa abaixar disso, mas hoje, sem sombra de dúvida, uma vitória na garra, na vontade. E tá de parabéns aí, essa vitória eu dedico para todas as mães aí da Frasqueira. Valeu. Muito bom estar aqui no jogo do ABC. Fazia muito tempo que eu não vinha, mas valeu a pena hoje, né? O melhor presente que eu poderia ganhar hoje foi a vitória do ABC. Um gol, eu imaginei que seria 3-1, mas os 3 pontos veio. Isso que é o mais importante. Bora subir, vai ser!